Salve, rapaziadinha. Até que enfim o processador chegou. E aqui damos início ao vídeo final de unboxing aqui das peças do PC. Vou abrir aqui para vocês verem. Processador esse que eu comprei no dia 11, mas o vendedor demorou bastante para enviar. E acabou que ele chegou, foi a última peça a chegar, chegou atrasado. E as outras estão só esperando ele para poder serem montadas. Para quem apostou aí em Ryzen, tava certo. Qual Ryzen vocês vão descobrir agora. Agora vamos descobrir qual processador que eu vou utilizar. Tá aqui, depois de muito tempo. E voilá, Ryzen 7 5800X vai ser o processador que eu vou utilizar no PC. No começo desse projeto meu, eu pensei em utilizar Intel. Eu ia colocar um i5 11400, mas aí depois eu dei uma esticada para Ryzen 5 5600 e o cartão tava com limite, eu não tava fazendo nada, vai com 5800 logo pra não ter problema. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Espero que ele funcione, né? E assim damos fim à nossa saga do PC Game. Acho que o próximo vídeo é mostrando o PC montado. E quem gostou dá um like aí. E quiser saber mais como vai ficar o PC, só se inscrever aí. Logo logo sai o vídeo. Tamo junto.